Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massafera! Bem-vindos aonde? Hotel Massafera! Eu amo, é isso mesmo. Preste atenção, vocês dois. Nós temos aqui um, dois, três, quatro. A gente tem seis copos teu e seis copos teu. Então a gente tem seis cartas tuas e seis cartas tuas. O que acontece é o seguinte: quando eu falar já, cada um desses copos tem um drink dentro. Você vai beber o drink correndo, vai puxar e fazer assim, pum! Tem que cair virado. Se virar virado, aí você vai bebendo e vai fazendo correndo. Aí quantos você conseguir fazer, você dá a sua pergunta pra outra pessoa. Quando o primeiro acabar, parou de contar. A primeira etapa é você virar correndo antes do teu parceiro. Porque daí você vai ter menos pergunta cabulosa pra você responder e vai passar pra ele. Então, ó, um, dois e valendo! Vai, vai, vai! Vai, meninos! Vai, corre! Corre! Não, vai, corre, corre! Vai, ixi! Tô vendo que vão cair horas. São muito ruim! São muito ruim! Peraí, broquete! Vai! Ó, foi! Foi! Vai, corre, segundo! Vai, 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 você vai ganhar! Vai! Segundo! Gente, ele vai perder tudo! Ixi! G, ele vai perder! Gente, vai! Aí, uma! Foi! Vai! Vai, eu confio em vocês! Ixi, vai! Vai, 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 vai! Foi! Vai! Vai, eu acredito! Vai empatar! Vai empatar, eu tô nervosa! Vai, você vai ganhar! Vai! Tô muito nervoso. Vai! Braquero, braquero! Gol, gol! Vai, a última! Vai! Vai! Aí, vai, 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 vai! Vai! Vai que dá tempo de virar, vai! Vai! Vai que dá tempo de virar, vai! Pegando o primeiro lugar, rapaz! Oh. Aê! Seis. Preste atenção. Você tinha... uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Você tinha uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Todas que você virou, passa a pergunta pra ele. Me dá aí, pergunta de todos. Tomara que sejam as perguntas boas. Dele. Sua. O que você virou, dá a pergunta pra ele. As três, né? É. E essa daqui ficou pra você. Ixi, olha quanto você tá. 10 perguntas. Misericórdia. Nossa senhora, sorte. Vai, como você tá com mais, vamos começar respondendo as suas. Tá? Pode ser aleatório mesmo? Pode. Preste muita atenção, hein? Fale alguém da internet que você tem um rancinho. Rancinho? Vixe, é difícil essa, não, viu? Vixe, negão. Primeira lei. Não tenho raiva de ninguém. Não, raiva não é rancinho. Deixa eu ver. Tem alguém, olha lá, ele tá rindo. Você se livrou, você se livrou dessa pergunta. Fala no ouvido dele quem que é, que você acha que é. Fala, sabe? Vai. Eu tô com medo de tu coisar. Fala. Fala. Vai, é isso? Não. Pode falar o nome? Pode. Vê. Vê quem será? Vai, agora dá uma sua. Veja, quem será? Virgínia? Não. Vê. Claro que não. Tira uma peça de roupa fazendo strip. Ainda bem que eu não fiz essa. Tchararararam, tcharam, tcharam, tchararararam. Valeu. Gente, ele tá com tênis off-white. Olha como ele tá. Estiloso. Um mês de internet e um mês de riqueza. Ó, estiloso. Sua vez. Conte um defeito seu. Que eu sou muito atrasado em tudo que eu faço. Você é atrasado? Muito. Tava marcado pra me chegar 2 horas aqui. Chegamos 12:08. 8 minutos tá bom. Eu achei muitas coisas defeituosas minhas, Matheus. Depois a gente fala sobre isso. Ó, olhe para a câmera e mande um recado para a última pessoa que você se envolveu. Ah, para a namorada dele. Mande recado para sua namorada. Emily. Eu te amo, amor da minha vida, minha galega maravilhosa. Tá a mulher mais linda desse mundo. Boa, Broquelo. Emily. Me dê. Vamos brincar, né? Vai aleatório então, né? Dê um beijo grego no apresentador. Eu jurava que era real. Com que famoso ou famosa você gostaria de trocar sua vida por um dia? Acho que Justin Bieber. Justin Bieber? Precisa nem justificar, não, né? Nem precisa. Faz quanto tempo que você não beija na boca? 1 semana e meia. E faz amor? É, também. Mas lá na tua cidade você faz amor todo dia com a tua galega? Não, todo dia não. Por que você falou galega? Porque é apelido dela. Ó. Fale a primeira letra de alguém conhecido, famoso, que você gostaria de beijar. Ó, a letra de um famoso que eu gostaria de... Pode ser o nome. V. Essa mesma pessoa que você tem... Não. V é TikTok.
Vanessa Lopes! Você queria beijar ela? Queria muito. Você queria beijar a Vanessa. Já teve uma hora H ruim? Já broxou? Nunca. Nunca. Mas já teve a hora H ruim? Já. O que rolou? Pra me lembrar aqui agora. A menina não sabia fazer direitinho. Aí o negão ficou estressadinho. Ué, mas às vezes você que não sabia. Não. Negão aqui é muito experiente. Ah, me poupe. Agora a culpa é da coitada, não. Quer? Mentira. Preste atenção. Eu não misturo trabalho com prazer. Só quando acaba a gravação. Exatamente. Exposed. Fala a primeira letra de alguém da internet que o outro tem ranço. V. O V. É o V. Não, então a segunda, se for continuar nesse V. Que ele tem ranço? Tem uma pessoa que eu tenho ranço. Eu falei pra você lá na casa do João. Aí aquela falou mal de mim, que... Me segui e falava mal, que rapaz. Que ela falava do seu amigo? Porque, tipo, eu, além de gravar, eu sou editor, entendeu? É, tem que falar, né? O VT quebradeiro lá do... Ah, é esse VT quebradeiro, é o mesmo que ele falou de antes. Ai, VT quebradeiro, é o mesmo de antes. Mais pergunta pra você. O que você mais recebe na sua DM? Já recebeu nude? Mas o que eu mais recebo na DM é como os... Negão, como faz pra ser negão? É isso? É sério. Nossa, recebe muito é nude. Bastante, recebe muito nudes. Nudes. De mulher ou de homem? Mulher. Ai, meninos, mandem nudes pra mim. Fala pros meninos da tua cidade mandar pra mim. Galerinha, pra vocês aí que gostam de tirar foto pelada, mandem tudo pro... Homens maiores de 18, pelo amor de Deus. Pintinho ainda, mano. Fale o nome de alguma famosinha que você ficaria sem pensar duas vezes. Ananda. Ele me demorou, não foi muito rápido. Ananda. Sabe quem é? Eu adoro a Ananda. Última pergunta. Qual foi o primeiro famoso que vocês conheceram? O que acharam dessa pessoa? Primeiro famoso aí? Foi a Ale Oliveira. O dançarino. E aí? Maravilhoso. Ai, Ale, eu adoro você também. Você é um dos melhores artistas que eu já conheci. Não conheceu? Não conheci. Pá, mas eu pergunto pra ele. Você conheceu sim. Eu conheci o Ale. Lá no hotel. Ah, foi, nem foi. Conheci, mas não foi. Nem lembro. É, mas pô. Só que você não teve o nem convivo. O que você teve com a Ale Oliveira? O convivo, rapaz! Eu juro que é ela. Hã? Não, ah, eu acho foi que... João. Você. O João. O Joãozinho. Qual João? Você, o pô. Joãozinho. Você, pô. Não, mas conheceu o Joãozinho antes de mim. Foi. Foi, então foi o Joãozinho. Foi muito bom. Conheci. Você gostou do Joãozinho? Gostei muito. Valeu, galera. Fica ligado aí que tem mais vídeo com essa duplinha aí. Nóis.